Nunca vi ninguém que quisesse fazer isso.
mais comprido, pensado. Isso. Continua aí. O que é que o problema é neste tronco, está a ver? Por lá aí que as duas mãos, por favor. Vamos dar aí mais um. Acho que pela altura eu acho que vou ter que cortar aqui. Espera aí só um bocadinho que eu já venho, está bem? Espera aí. Anda para trás. Ah!